Quem tá aqui, o apelido dele é Pampa de Pinico. O bicho é bem pequenininho, é meia sola, meio pão, sabe? Ele é bem pequenininho assim, é. O apelido é Tampinha de Pinico. O apelido Tampinha de Pinico, o bicho vai pegar. Olha o goleiro, olha, rapaz. Bicho é do cara, tá dizendo aqui no fato. Agora chamar de Tampinha de Pinico. Pense no ar. Alô? Alô? Alô, Felipe? Diga! Tudo bom? Quem é? É o Wilson. Wilson? Wilson aqui de Recife, da Gavoa. Sim. Do quê? Da Gavoa. Da Gavoa? Tudo bem? Tudo bem. Olha, é o seguinte, é bem rapidinho, Felipe, é porque tem um barco nosso aqui, que é do João Florentino, e ele estava querendo levar essa embarcação para Fernando de Noronha. Sim. E o pessoal aqui me indicou você, disse que você já trouxe alguns barcos de João Pessoa para cá, não foi? Sim. Aí ele, o João Florentino, queria falar com o senhor para saber se o senhor poder, quanto é que o senhor cobraria para ir com a equipe, com o pessoal para Fernando de Noronha. Para levar o barco para Fernando de Noronha? De Noronha, seu filho. Ele quer ir quando? Não, ele gostaria de levar, que ele quer passar as férias lá e... Quando o senhor tivesse tempo, ele pediu para eu ligar na frente para ir comunicando o senhor. Então pronto, a gente pode combinar isso aí. Ele liga para mim à noite, eu vou te dar o telefone de minha residência. Certo. Ele liga para mim hoje à noite, de 8 horas eu estou em casa. De 8 horas, né, seu filho? É, ele pode ligar para minha casa hoje, 8 da noite. Pronto. Eu vou te dar o telefone. Pois não, seu filho. Deixa, espera aí só um pouquinho. Certo. Diga. Eu vou ali, a Fernanda, eu vou para a seleção de Fernandinha. É, 95, 26. Pronto, 95, 26. É, 95, 26. Pronto, pode deixar. Como é seu nome? É o Wilson Meirelles. Wilson, como é que tu pegou meu telefone, né? Eu não me lembro muito bem, não. Foi, é porque é o seguinte, tem um pessoal lá da Gavoa que me indicou o senhor. Aí o pessoal veio aqui hoje e disse, rapaz, tem o Felipe, que ele é... Belga, né? É, exatamente. Aí me disseram, ele é uma pessoa excepcional e ele já trouxe muitos barcos de João Pessoa para Recife. É, eu já trouxe de Santos para cá, da Bélgica para da Europa para cá. O senhor veio uma vez também da África, não foi? Não, eu venho da Europa. Europa, África, África, Brasil. Ah. Sozinho. Foi, eu tô lembrado, o pessoal falou lá na Gavoa. Ah, sim, muito bem. Então, pronto, ele, como é o nome dele? João Florentino. Pronto, então que ele liga pra mim hoje à noite? Pronto, aí ele disse até que essa pessoa conhecia o senhor assim pequeno, não é? Ele disse até, conhecia o senhor como, era Tampinha de Pinico, né? Hã? Ele conhecia o senhor como Tampinha de Pinico, não era? Como falou o quê, ó? Não é Tampinha de Pinico, ele desconhece o senhor. Quer te falar, por favor? É o Wilson. Eu sou, como você falou antes, eu não entendi. Não, é porque esse João Florentino conhece o senhor como Tampinha de Pinico. Olha, eu não quero ser delicado com o senhor. Não sei, Tampinha de Pinico sabe o que é. Olha, Tampinha de Pinico, Tampinha de Pinico é a... da sua mãe. Tampinha de Pinico? É o p*** do seu pai, filho da p***, seu filho da p***, porque eu também sei dizer palavrão aqui, viu? Não, peraí, Tampinha de Pinico, você tá me agredindo. Você tá chamando coisa como eu não gosto disso. Não, porque você não é um pequenininho, né, o Tampinha de Pinico? Olha, seu filho da p***, sabe, você é um filho da p***. Seu filho da p*** e filha da p***. Ei, para isso! Olha, eu não quero falar mais. Você, por favor, não me liga mais, por favor. Tampinha de Pinico? Olha, eu vou à polícia. Eu vou fazer frente a você, entende? Porque, olha, eu não conheço você. Então, eu quero, olha, você me respeita. Rapaz, eu sou primo da rapariga do soldado que mora ali em frente à sua casa, viu? Você pode ser o que você quiser. Eu não quero nem saber mais de você. Olha, eu estou com muita raiva de você, porque eu não conheço você, eu não gosto de nomes assim que você fala comigo. Peraí, Tampinha de Pinico, é só porque para ver se dá pro senhor levar esse banco. Olha, rapaz, você está me tirando sério. Eu não quero, olha...
eu vou falar uma coisa, você é um vacilo, entende? Você entende agora, vai tomar no você é um vacilo, olha, rapaz. Pense no ar. É engraçado, Campinha? Oh, rapaz, eu não acredito. Olha, é... da sua mãe. Ei, Campinha Pinica, a ligação caiu aqui, ó, rapaz. Não caiu porra, não. Eu desliguei essa porcaria porque você fica aqui me tirando sério. Você é um filho da... Você é um filho da... Sua mãe é uma... também. E você é um safado. Oi, ei, seu Campinha, não quero mais negócio com o senhor, não, viu, senhor? Olha, rapaz, você vai tá me tirar do sério, rapaz, olha, é o da sua mãe, entende agora? Olha, eu não quero mais negócio com o senhor, não insista, seu Campinha de Filipe. Não, porra, não, eu não quero nem falar com você, rapaz, é você que fica ligando pra minha cara, olha só, você liga pro meu celular, né? Você liga pro meu telefone, fica dizendo coisas. Olha, rapaz, olha que eu vou à polícia, porque eu tenho o seu número. Olha, você é um filho da p. Eu quero. Olha, rapaz, você me quer no sério, rapaz. Ai, já tô pensando que não insista mais, não. Insiga como tantão. Tantão. Vamos ver Maria. Que ela está aplicando um golpe. É muito grandão, tantão. Cuidado. Eu matei a arma, o tantão. Eita. É um tantão assim. Ah, já, eu sim. Lapada na rachada. Como? Alô? Alô, é Lígia? É ela mesmo. Dona Lígia, tudo bem com a senhora? Mais ou menos, o que está falando? Dona Lígia, meu nome é Raimundo, eu estou ligando para a senhora, porque tem umas pessoas ligando, dizendo que a senhora está aplicando um golpe, é verdade? Poxa, dizendo que uma pessoa está ligando, dizendo que eu estou dando golpe numa pessoa. Mas a senhora está, Lígia, aplicando esses golpes na pessoa? Eu me defendo, meu Deus, numa hora dessa. E tem algumas pessoas que disseram que já presenciaram tudo, a senhora aplicando esses golpes. Oh, meu Deus. Agora eu achei graça, viu? É, e foi na rua, viu? Ah, meu Deus, na rua na onde? Na rua na onde? Na onde eu não sei não, mas assim, a gente não pode dizer agora, revelar, pra não causar confusão, tá entendendo? Não, mas isso aí... Ai, meu Deus do céu, eu sou uma pessoa do bem, graças a Deus, meu. Todo mundo que mora aqui onde eu moro, que deve na minha mas casa... Mas a senhora nunca aplicou golpe, Lígia? Graças a Deus, nunca na minha vida, meu Deus. Eu não sei nem que coisa é... Eu vejo falar, mas não entendo nem essas coisas. Mas, Lígia, nem brincando assim com algum parente? Nem entendo, olha, eu nem entendo. Assim, eu vejo o pessoal falar, mas eu não entendo não essas coisas, eu não entendo essas coisas. Ah, mas eu fiquei até nervosa, né, porque Deus me defenda, meu Deus. Pois disseram que a senhora tá aplicando esse golpe meio de karatê, que a senhora tá levantando demais a perna e mostrando o tantão. Como é que é? A senhora tá dando golpe de karatê. Karatê? Não. Fica aí, ideia. Não, senhora, né? Alô? Opa! Você tá com putaria, é? É não, porque ali já aplicou um golpe de karatê, levantou demais a perna e mostrou o tantão. Não, filho da peste, tá com putaria. Eu vou saber quem é você, vou denunciar você, viu, seu miserável da peste, filho do sete crancos. Quer nem saber do tantão. O karatê dela é muito forte. Ela disse o quê? Filho do sete cantos. Ah, você confunde o trampo com o trampo, né? É, não. Dos Estados Unidos, eu corro o brito. Não, não, deixa aí, né? Leva o certo. Exatamente, doutor. Homem. É, tantão. Alô? Tu também aplica golpe pra mostrar o tantão? Ô, meu filho, olha, você pare de brincadeira, que nós não somos de brincadeira. Eu tenho um irmão policial. Eu vou descobrir de onde você é, tá? Pra você parar de passar trote. Você entendeu? Entendi. Chama aí tantão. Filho da febre do rato, vá tomar no seu c...
seu miserável. Meu irmão é policial, vou mandar ele matar seu besta fera do crânio. Miserável da peste. Meu irmão é policial, viu, filho da peste? Eu vou descobrir de onde você é. Vou rastrear o seu número, seu miserável da peste. Sou doido pra ser um cunhado soldado. É algum cachorro na pela Nigéria, olha! Tão bom, seu cunhado do soldado! Nigéria, olha! Se descolar alguma coisa no santo, ele lhe solda. Lhe solda? Lhe solda! Soldado, né? Olha! Homem! Chama! Alô? Tu tem um golpe madeirinho pra me mostrar o tantão? Olha, vá tomar na p*** que pariu, seu filho da mãe. Oh. Escute, eu já tô descobrindo o seu número. Agora você vai se lascar, viu? Lascar-se? Como tinha vergonha na sua cara? Quem ligou pra mim foi o tantão. Quem ligou pra você? Foi você que tá ligando pra minha mãe. A minha mãe tem mais de 60 anos, você tá passando top. Oh. Se você... Eu tô descobrindo o seu número, agora você vai... Se ferrasse! Desculpa, não, cubra! Viu? Você tá pensando que eu tô de brincadeira? Eu tenho um irmão policial! Teu irmão diz que é doido pra tu pegar um bucho de mim! Isso, e é? Pois vai tomar no centro do c***, filho da p***! Tu também é tantão, é? Que é você e a sua mulher, seu cara sem vergonha! Você deixa de passar tudo pra minha mãe! Vem aqui pra você ver o que eu faço com você, seu cachorro! Eu vou aí mesmo! Onde é que você mora? Eu não gosto de passar meu endereço pra qualquer mulher, não. Você gosta de passar troço, seu cabra sem vergonha? Eu respeito. Um respeito? É. Você passando troço pra minha mãe? Como tem vergonha na sua cara? Quando tu nasceu ficou um tantão, não foi? Agora você vai se lascar, viu? Quando tu nasceu é que ficou grande o tantão. Homem, vá tomar no seu c***, seu filho da c***. É. Filho de ra... Outra coisa, nas horas vagas, sim, você gosta de fazer alguma coisa? Nas horas vagas, eu leio. Então, eu faço alguns esportes aqui em casa mesmo e caminho também. Pronto. Aí você mora com quem aí, hein, Arley? Eu moro com minha irmã, meu filho, minha nora. Quer dizer que você mora tanto na ficha com Manuela e Gorete, né? É. E também com seu filho Antônio, né? Pronto, quer dizer que é Manuela, Gorete e Antônio que moram com você aí, né? É. É porque eu tenho outro nome delas aqui. Tem? Tem, e você junto com elas também tem outro nome aqui. Uhum. Eu tô achando meio estranho. Vocês têm outro nome assim, vocês três? Hã? Uhum. Quer dizer, tem outro nome assim, Manuela, Gorete e você, além de assim, Tartaruga Ninja, alguma coisa assim, não, não? Oh, tá procurando palhaçada, é? Eu não é tartaruga ninja, né? Ô, você é viado, é? Você dá o c*** por esporte, seu corno. Arley, me respeite. Não lhe respeito, porque você tá procurando fiada com minha cara. Como é que eu vou lhe respeitar? Eu sou mestre Splinter, viu? Você é, coitado de você. Se saia de mim, por favor. Não, Arley, já sei. Eu não tenho tempo pra lhe atender mais, não. Você tá procurando... Não é coisa de... Você devia me respeitar, que eu sou um... Idiota, que você é, não passa de um otário. Alô? Alô, deixa eu falar com a Arleide, por favor. Ela não vai falar com você, não. Quem tá falando é Michelangelo das Tartarugas Ninja, é? Deve ser sua mãe, seu viado. Vai dar seu c*** no brega. Ei! Diga, seu chifrudo, seu corno, o que é que você quer comigo? Ei, quem tá falando? Se identifique! Se identifique você, seu negrinha, que foi você que ligou pra mim. É a Tartaruga Ninja. É a sua mãe, seu corno, seu viado descarado. Você quer dar o c***? Vai procurar um jegue pra lhe c***, porque se você fosse um homem... Você teria o que fazer, e você ainda é um gay baixo. Aí já tá me ofendendo. Conheço aí... muito gay, dou o maior valor. Agora você é do boiola baixo. E não ligue mais pra mim, não. Vai procurar o que você fazer, seu bicho, sua bicha louca. É um golpe, tartaruga ninja. Você tá o c*** escondido, corno. Tá pra assumir que tu é viado. Hable, filho de la putana. Vou hablar com tartaruga ninja. Por que você não vai dar teu c*** nas esquinas, hein, ô viadão? Você é o Donatello, né, Batalha? Seu... Sabe o que você tá merecendo? O quê? Uma surra. Ai. Uma surra pra quebrar suas duas pernas e cortar a sua língua, seu viado. Vai dar seu... Viado! Atenção, tá. Cala a boca, pô!
Ninja, a mais tarde tem treinamento de karatê. Vai procurar um jegue, corno. Respeito. Viado, se tu é viado, tu vai dar teu c... Quem tem coragem pra comer, porra? Tartaruga? Viado. Viado safado. Tartaruga ninja. Tu é boiola, viado. Vai procurar um jegue, viado safado. Você quer dar o c... Vai procurar um jegue pra lhe... Pegadinha do... Alô? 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 Marco? Oi. Tudo bom? Tudo bem, quem fala? Oi? Quem fala? É Francisco. Tudo bom, Francisco? Tudo bom. Diz. As meninas... Oi? Tu trabalha com arte gráfica, né? Uhum. É porque tava cortando aqui. Tu trabalha com arte gráfica, né? Faz desenho, essas coisas. Como é assim, se eu der um material pra você assim desenvolver, você faz? Faço. Faz, né? Uhum. Tu já trabalha nesse ramo, né? Uhum. Não, rapaz, veja só, porque a gente abriu aqui uma empresazinha de carrinhos de picolé, sabe? Uhum. Aí a gente tava querendo, rapaz, adesivar todos os carrinhos pra ficar padronizado. Aí é pra colocar aquele, como não sei bem o nome, que tem o nome da empresa, é um nomezinho mesmo. Nova marca. Isso, é isso aí mesmo, é. Uhum. Tu faz isso? Faço. Faz, né? Uhum. Tu trabalhava onde? Na torre. Ah, na torre, né? Uhum. Foi até um irmão meu que pegou o seu telefone com uma pessoa que trabalhava lá e indicou, sabe? Uhum. E você tem ideia mais ou menos de preço? Quanto é que fica cada carrinho? Rapaz, dependendo do que você quer fazer. Se você quiser fazer uma fachada, quiser fazer um adesivo, pequeno, tanto faz. Aí muda o preço. Aí muda o preço, é? Uhum. Quer dizer que se for um adesivozinho pros carrinhos de picolé, faz também? Uhum. Tô entendendo. Mas você não tem nenhuma ideia de preço assim, quanto é que é? Depende do tamanho que você quer. Adesivo pra carro. Com a sua logomarca e do tamanho que você quer. Entende? Eu posso fazer um adesivo de 10 centímetros por 15 pra você por 3 reais, dependendo também de quantos você queira. 3? Uhum. Ah, entendi. É mais ou menos por quantidade de serviço. Exatamente. Eu sei. Agora me diga uma coisa assim pra entender. Quando você faz isso aí, aí eu fico com isso aí, fica com você, fica comigo, como é? Eu faço a logomarca e dou pra você no disquete. Vendo a logomarca a você e deixo você em disquete. Aí você pode recortar em outro lugar, pode manusear do jeito que você quiser. Nesse caso, custa quanto? Hum? Nesse caso, sai por quanto? Olha, logomarca em geral, de empresa assim grande, eles cobram caro. Mas pra desenvolver a logomarca, eu cobro 50 reais. Certo, eu tô entendendo. Agora me diga uma coisa, se eu quiser assim, fazer uma pintura assim, uma fachada, fora os carrinhos de picolé padronizado, uhum, eu poderia usar essa logomarca que você vai fazer pra botar também na fachada? Como assim? Não, eu entendi, isso aí já é com pintor, ele olha da logomarca e faz na fachada. Tá? Exatamente. Certo. Sim, pronto, aí eu vou fazer o seguinte, eu já entendi, aí eu vou ver aqui, aí eu lhe dou um retorno. Teu nome é Marco, é? Uhum. É Marco ou Marcos? Marcos. Ah, é Marcos. Uhum. Pois tá certo, pois eu vou ver aqui direitinho, aí amanhã eu te ligo, tá bom, tartaruga sem casco? A gente... Desci numa pegada de ar. Rapaz, quando desliga assim é porque o cabo é os pés da burra. Isso, não cabo recarregado. Liga de novo aí, liga aí. Pega o seu celular. Alô? Alô, é Marco, Marcos? Quem está falando? Não, sou eu. É o amigo dele, é porque eu liguei pra ele, tava brincando com ele. Chama ele pra mim, por favor. Tá. Marcos? É um rapaz que quer falar aqui contigo. Ele tá te chamando. É uma pessoa que tá chamando. É Evandro? Adivinhou! É Evandro, né? É, porra! Evandro, esse negócio tá dando não, Evandro.
Ei, tu quer um casco de ferro pra eu botar nas tuas costas? Olha, eu quero saber uma coisa tua, Evandro. Essa brincadeira não tá dando não, tá ligado, velho? Se tu sou meu amigo, tu para com essas brincadeiras, tá ligado? Não, mas não é Evandro não, cara. É quem que tá falando? É Mestre Splinter, tartaruga sem casco. Liga, filho da p***. Hã? Liga, filho da p***. Eu não sou filho desse negócio, não. É, safado. Ei, tartaruga, é brincadeira, é brincadeira. Brincadeira não, fique ligado. Daqui pra sábado eu vou lhe f***. Olha, eu só tô dando um recado a você. Você se despeça de sua família, que eu vou dar na sua cabeça. Ei, não, é brincadeira. É brincadeira, um c***. Se ligue que eu vou lhe f***, seu filho de rap***. Ei, não, é brincadeira. É brincadeira, uma porra. Não, é brincadeira, é brincadeira. Tá sabendo, brincadeira, um c***. Se fosse brincadeira, por que você tá ligando pra quê, essa porra? É brincadeira, rapaz. Não tô até com o númerozinho do seu telefone aqui, eu já sei quem é você. Ei, não, é brincadeira. Tá sabendo que eu vou lhe f***. É brincadeira não, se fosse brincadeira, por que você tá fazendo isso aqui, porra? Ei, não, desculpa por tudo, desculpa por tudo. Poxa, por que você tá fazendo isso aqui? Tá com medo agora? Ei, não, brincadeira, pedido de amigo. Não, homem, que é homem, não faz isso não, tá ligado? Ei, não, peraí, fale baixo. Fala baixo, um c***. Ei, não, peraí, uma brincadeira, rapaz, tem que você tá com raiva. Por quê? Sim, por quê? Você é puto, rapaz, gente safado igual a você, só merece falar assim, seu puto. Você é um puto. Ei, não, mas brincadeira, fale baixo. Fala baixo, um c***. Agora diga que puto sou eu, seu merda. Daqui a pouco eu vou lhe buscar. Tá brincando. Tá brincando uma porra. Ei, se você não parar, nunca mais eu ligo pra você. Peraí, meu irmão. E pra que você liga pra minha casa aqui? Quem foi que lhe deu meu telefone? Eu nunca conheci você, velho. Conheço, a pessoa seu amigo desde lá de trás. Você toca o número do seu telefone e vou lhe buscar. Ei, não, rapaz, é brincadeira. Você tá vendo como minha voz tá, né? Tô, tá é fina. Tô alterado. Você vai se f***. Ei, não, rapaz, pedido de amigo é brincadeira. Eu não quero saber essa brincadeira não, meu amigo. Outra coisa, você não me chama de amigo não. Que amigo igual a você, eu não tenho não. Não, considerei você meu amigo do coração. Você é um safado, você é um puto. Agora diga que puto sou eu. Considera aí, homem. Considera uma porra, eu vou ali buscar. Rapaz, eu sou seu amigo, meu amigo. Agora você vai se f*** na minha mão. Rapaz, então eu não insisto mais não, eu não quero mais seu adesivo não, não insisto não. Adesivo porra nenhuma, rapaz, agora você tá f***. Então vamos esquecer esse negócio? Esquecer porra nenhuma. Rapaz, nós somos amigos, deixa de ser ignorante comigo. Eu sou ignorante? Eu tenho todo direito de ser ignorante com você, eu tenho mais direito de ser ignorante mais ainda, velho? Você acha que eu tô errado em quê? Me diga aí, me responda. Meu amigo, se acalme! Se acalme não, fale baixo, seu porra. Rapaz, deixa de ser, você tá parecendo um jaspe, eu tô até como é que você pode fazer comigo. Pra eu dar uma pisa numa pessoa, eu não dou não, não sujo minha mão não, eu mando dar, que eu tenho quem faça por mim. Tartaruga? Marta, é o tartaruga sem casca. Será que pega a... Alô, é tartaruga? Tá não, cabra safado. Pense numa pega. Rapaz, puxou, aí é de família. O rei, a mãe dele ligou, tartaruga se encarregou. Liga no rei. Eu tenho acabado, arrasado, moralizado. Isso. Agora eu vi de onde é que ele pegou essa brutalidade. O homem é mais grosso que eu pentei de barrão. Alô? Olha, não esconda a tartaruga sem casco, que eu sei que ele tá aí. Quer que tu queres, filha da p***, cabra safado? Vem dizer aqui que eu quero dar um tiro de revólver na tua boca, fresco. Ei, chama aí, tartaruga. Usou um frango, fresco safado. Ei, chama ele aí. Safado, bandido, homem safado. Ei, me respeita, eu sou um cabra velho. Vai te respeitar tu o quê, cabra safado? Tu não tem o que fazer não, frango? Dona tartaruga. Eu sou um homem, frango safado, pra tu. Ei, chama aí, tartaruga. Cabra safado, bandido, tu sou um bandido. Vixe. Ei, chama de tartaruga! Safado! Eu sou amigo de tartaruga! Ladrão! Tu sou um ladrão, imaginável! Pegadinha do Moção! Pegadinha do Moção! Alô? Alô? É de Jailson, rapaz, é o seguinte... É... Tô ouvindo não, cara. Tá com outra hora. Tá falhando, é? Tô ouvindo nada. Tá ruim que sua porra a ligação. Rapaz, aqui quem tá falando é Agnello. Quem?
É Agnello, tudo bom? Tudo bom, o que é Agnello? Jailson, é o seguinte, rapaz, eu tô ligando que era sobre segurança no carnaval, sabe? Sei, sei. Rapaz, é o seguinte, veja só, tu tem um tempinho aí, tem? Tem. Rapaz, Jailson, é o seguinte, é porque a gente organizou o bloco, que a gente vai sair esse ano. É só com o pessoal que bebe caldinho aqui na gente, aqui em Brasília Teimosa, sabe? Sei. Aí é o seguinte, porque vem muito pessoal de política pra cá, final de semana, aí a gente organizou o bloco, é o bloco Fresque Não Mamãe, sabe? Como é o nome do bloco? Fresque Não Mamãe. Sei. Tem aí a mãe do menino que tem aqui, dona Isabel, aí ela fica fazendo caldo e tudo, aí a gente vai sair distribuindo caldo pro pessoal. E agora é o seguinte, é porque a gente vai daqui até São Caetano, sabe? Sim. Porque é o seguinte aí, que, peraí, tá passando um avião aqui, peraí. Como é? Tá tua avião aí. Rapaz, tá frescando com a minha cara, cabra safado. Tá tua avião aí, tatu. Tá tua mãe, filho de rap. Ei, tatu, você me respeita, eu sou não do bloco. Não fazer não, porra, eu tô trabalhando aqui, tu liga pra cá de novo, porra. Eu sou do bloco, tatu. Que bloco que nada, filha da filho de rap. Tatu no da tua mãe, cabra safado. Tatu, oi, você filha me... Da... Você me respeite, tatu. Filho de rap... Vá pra Ilha da Fantasia. Vai te lascar, viado. Oi, tatu, você não vai mais pro bloco. Filho de rap... Eu sou do bloco Fresco e não mamãe. Tu sou do bloco do inferno, cabra safado. Tatu! Cala a boca, desgraça. Tatu! Pegou mais ar do que pneu de trator. Pegadinha do Moção. Tu não tem o que fazer não, é filho de rap... Ei, você me respeita, viu, tatu? Tu não tem o que fazer não, é filho de rap... Ei, tatu, faça um menos pra sua segurança. Um menos a sua mãe. Tu tá tudo aí da fantasia, é? Da fantasia é tua mãe, porra! Ei, tatu! Porno safado! Que é isso, tatu? Porra! Tu liga pra cá querendo emprego? Ficando pra tu, filho da... Ei, tu fica de dizendo que é tatu! É a sua mãe, seu porra! Que é isso, tatu! Cabra, essa fila da... Oh, Mario, está bem bruto! Pegadinha do Moção! Alô? Eu não vou comer carne de tatu, não, porque é remoso! Vai comer a sua mãe, cabra safado! Oi, que você... Rap... Você é tatu ou é peba? Eu sou filho de rap... Cabra safado! Você é fresco, é seco! Ah, filho de rap... Corno! Pegadinha do Moção! Alô? Alô? Quem fala? Senhor Pedro? Quem é ele mesmo? Ô, rapaz, tudo bem? Tudo bom, rapaz. Olha, Pedro, aqui é da Engrossan, da indústria agropecuária de banana, tudo bem? Tudo bem, eu tô falando com quem? Oi? Eu tô falando com quem? Com Milton. De banana? Sim, aqui da Engrossan, porque é o seguinte, nós estamos começando com os agropecuaristas sobre... A gente quer fazer a festa da banana em Timbaúba, sabe? Aqui em Timbaúba, rapaz. É. Certo. É porque já tem a festa da laranja em Buquim, no Sergipe. Já tem outras grandes festas. E a gente, para promover a cidade, o estado, juntamente em parceria com o governo do estado, a gente queria promover aí. Sei. Aí a gente queria saber se já está reservado um box para o senhor, se o senhor teria interesse de mostrar o seu produto. É, rapaz, sei lá, eu... Vamos ver, né? Pronto, aí a gente podia se inscrever, inscrever o senhor. E o senhor teria um box lá pra mostrar, vai ser uma grande festa, vai ter agropecuarista de todo Pernambuco e de outros estados também, mostrando banana maçã, banana pera, banana pacovã, banana curuda, outros tipos de banana com outros nomes em outra região. Eu banana sei. Casca verde, né? Tá. A antiga banana vinagre. E o pessoal vai demonstrar como foi... Os produtos. A sua banana tem carbureto? Não. Ah, eu vendo banana, mas vendo carbureto não. Eu sei. Pronto, eu vou botar, porque assim o pessoal reclama muito que hoje em dia, seu Pedro, o pessoal aplica muito carbureto, né? Eu sei. É, mas eu não boto carbureto não, porque eu vendo assim. Pronto, pois eu vou inscrever o senhor, pro senhor ter direito a um box, viu? Tá certo. Viu? Olha, e porque a gente recebeu uma denúncia, tem gente, rapaz, que... Comprou banana e deu pro porco e o porco ficou doente porque tinha muito carbureto. Ah, mas a gente não bota banana pra porco não, rapaz. A gente bota vendo banana assim, não vende banana pra porco não.
Não, porque a banana ficou meia podre e a pessoa que comprou não foi do senhor não, né? Não, a minha não, que eu vendo banana podre. Mas não tem carbureto não, né? Tem nada, tem não, meu senhor. Sim, que aí é... Viu, olha, pois quem indicou pro senhor esse box foi Petroninho, ele disse que vai acertar com o senhor. Quem? Petroninho. Petroninho, meu amigo, vendo abacaxi. Ele, de banana, eu acho que ele não entende de nada, viu? Não, mas ele que a gente, quando tava conversando, ele ouviu e disse que, não, olha, tem um amigo meu, Pedro, que ele mexe com banana e ele gostaria de ter esse box. Sei. Depois aí, olha, vai ser 5 dias de festa, vão ter bandas e tudo, e o aluguel do box é apenas R$500. É, mas... É, vamos ver, né? Pronto, o senhor que deseja som ambiente no box? Não, não, não. Não, não. Não. O senhor acha que atrapalha as vendas? É, porque isso aí a gente tá no box, o negócio com zoada não dá, né, meu amigo Mito? Não, realmente, o senhor tem razão, viu? Vou dizer até a diretoria para não colocar som, por modo de não prejudicar a venda, e às vezes o cliente fica insatisfeito, né? É. E qual é o tipo de banana que o senhor mexe? Eu sou Pacovão mesmo, viu? Pacovão, né? É. Pronto. Pois olha, vai ter o box da banana maçã, o box da banana curuda, banana leite, banana prata, e a sua vai ser o box da banana Pacovão. Certo. Viu? Pronto, pois eu, qualquer coisa eu entro em contato com o senhor, meu nome é Milton. Tá certo, seu Milton. Via da Engrossan, que é Engroban, que é a indústria agropecuária de banana, e a gente vai entrar em contato depois com o senhor, tá certo? Eu sei. Que nome o senhor quer que eu coloque no box do senhor? Não sei, precisa de box pra você colocar nome, rapaz. Não, precisa não. Não, por enquanto, só pra reservar o lugar. É Pedro o quê? Meu nome é Pedro mesmo. Tem sobrenome? Não, meu nome é Pedro Legítimo, pronto, somente. Pedro Legítimo. É. Eu vou mandar fazer uma placa para reservar lá e vou botar Pedro Legítimo, viu? É. Me diga uma coisa, e esse cara que indicou o senhor, ele mexe também com banana, é? Não, eu nunca ouvi falar. Quem foi que indicou? Petroninho. Petroninho, eu conheço Petroninho, ele, o negócio dele é abacaxi, né? Ele de banana não entende nada, não. É, eu acho que ele não tem nada a ver com essa festa, não. Tem nada, isso aí, ele é aquele que. É, eu também achei. Ele não entende dessa parte não, né? Ele, o negócio dele é cana. Que ele tava querendo se intrometer assim na diretoria, o pessoal não deixou não. Eu não tô dizendo a você, ele é mexer de safadeza, gosta disso, sabe como é? Pronto. Viu, pois olha, a gente agradece demais a atenção do senhor, viu? Tá certo, seu Milton. Olha, uma boa tarde pro senhor Tchutchuca. Tu que é o da sua mãe, seu filho de rap... Seu filho de corno, você tá falando com safadeza, caba safado. Filho de rap... Filho de corno, seu desgraça, seu miséria. Eu queria que você tivesse no canto pra lhe morder sua ureia, seu desgraça. Tchutchuca? Tu que é o da sua mãe, seu filho de rap... Filho de rap... E seu filho de corno. Você tá falando com um homem ou tá falando com caba safado, cachorro? Não, nós queríamos... Não, foi Petroninho que disse. Petroninho é caba safado também, é safado ele. Hoje eu vou ver se eu vejo ele daqui pra amanhã, que eu quero falar com ele isso aí, meu amigo, viu? Seu mito, filho de rap... Seu mito, filho de corno. Tchutchuca? Tchutchuca é o da sua mãe, seu filho de rap... Não, porque ele até disse, olha, ele fale com um Pedro... E diga a ele que qualquer coisa, faça uma apresentação de viola. Aí eu não sabia. Ai, meu amigo, viola é o da sua mãe também. Porque eu vou dizer a coisa da mãe dele também, viu? O senhor não toca viola, não? Eu não toco porra de viola, não, meu amigo. Vai dizer que eu não toco miséria de viola, rapaz. Ai, tá vendo? De novo, o Petroninho tá com safadeza. Agora, seu Petroninho, eu converso com ele daqui pra amanhã, eu vou procurar ele, viu? Olha, rapaz, muito obrigado, viu, senhor Tchutchuca? Eu não sabia nem como... Da sua mãe, seu filho de corno, também, seu mito, filho de rap... Porque você não vai tomar no c... também, seu mito. O senhor não é violeiro, o senhor não é tchutchuco, o senhor é quem? Eu não é violeiro, é tutu, que é a da sua mãe e o c... dela e o c... dela e o c... dela, viu? Rapaz, o senhor respeita a polícia, viu? Ai, meu amigo, eu não tenho medo de polícia, não. Manda a polícia tomar no c... também, viu? Senhor tchutchuco, tenha calma. Tutu, que é a da sua mãe, é a dela, viu? Porque o senhor conversa, porque ele garantiu a nós, aqui da diretoria, que o senhor iria e que o senhor ia fazer uma apresentação lá com a viola tchutchuca. Tutu, que é a b...
saco da sua mãe, seu mito. Seu mito não se meta nessa também não, seu mito, seu mito. Não. Você tá sendo filho de rap*** também, é? Não, o senhor tem que falar com ele lá, não é comigo não. Sim, mas o senhor tá dizendo ao senhor que o negócio não é assim. O senhor fica também botando areia no negócio, seu mito. Pois olha, aí qualquer coisa a gente se fala aí, tchutchu, que eu vejo aí. Da sua mãe, seu mito, filho de rap***. Seu mito, seu mito, que esse negócio não dá pro senhor, seu mito. Seu mito, seu mito. Ô, senhor, esqueci de novo, ia chamando o senhor de tchutchuca. Tutuca é a da sua mãe, ô, seu desgraça. Seu tutuca é o dela, os pentei dela, viu? Ô, rapaz, eu ia chamando o senhor de tchutchuca. Tudo, seu mito, seu mito. O senhor se ajeita, seu mito. Não se mete nesse negócio, eu tomo no c***, seu mito. Pedro? Desgastando o telefone. Alô? Alô? Ei, tchutchu, que ele botou tchutchu aqui. Tchutchu, seu c*** da sua mãe, seu filho de rap***. Seu filho de couro. Seu filho de rap***. Você tá de safadeza, caba safado, filho de rap***. Que você não vai tomar no c***. É a c*** da sua mãe. Meu foi... amigo, tá vendo? Foi ele que disse, o batom. Nós estamos no c***. Você e ele também, viu, seu filho de rap***. É? Tutuca, é o c*** da sua mãe, os pentei da sua mãe, o c*** da sua mãe, seu Francisco. Ele toma no c***. Seu filho de rap***, filho de corno. Respeite minha mãe. A sua mãe, porque ele não toma no c*** também, seu filho de rap***. Sua mãe, porque ele dá o c***. Ele disse, Bató disse que era tchutchuca. Tutuca é a c*** da sua mãe, seu filho de rap***. Respeite minha mulher, tchutchuca. Toma no c***. Hein? Toma no c***. Respeite a polícia, rapaz. Toma no c***. Você e polícia e tudo, não deu a polícia não, rapaz. Rapaz, eu tenho um irmão. Eu tenho um irmão que é soldado, viu? Você é soldado até no c*** da mãe dele, rapaz. Rapaz, pera... Diga ele que é soldado no c*** da mãe dele. Rapaz... Você toma no c***. Não, rapaz, pô, o senhor me desculpa, eu não sabia, uhum. Não. Foi ele que ligou pra mim e disse, não, pode ligar pra ele e tudo. Oxe, rapaz, toma no c***. Toma no c***. Batão. Não, rapaz, o senhor... Que matou, é cheio de frescura. O senhor me desculpe. Pronto. Pois tá certo, tá certo. Tchau, tchutchuca. Tchutchuca é o c*** da sua mãe e os penteios dela e o c*** dela e o c*** dela, seu Francisco. Eu me esqueci, chamei o senhor de tchutchuca de novo. Tutuca é a c*** da sua mãe, rapaz. Você não tem vergonha, não, sua mãe levando o nome de rap*** aqui, não? Filho de rap***. É porque ele disse que fez uma música pro senhor. Essa música, bota no c*** da sua mãe. Peraí, rapaz, ele disse que era tchutchuca. Tutuca é a c*** e o c*** dela. Porque você não toma no c*** também. Pare com isso, seu tchutchuca! Rapaz, que toma no c*** do filho de rap***. Eu vou atrás do senhor! Vai! Atrás de... Oh, meu Deus! Vem! Vem! Olha! Tchau, tchutchuca! Tu toma no c***, seu filho de rap***! Seu filho de corno! Você toma no c***! Você matou seu corno, seu filho de rap***! Aquele tá de Gengis Khan não amarra nem os pentei dele. O bicho é grosso, que isso é o pentei de barranco. Não cabe é grosso. Ah, o teu, tô dando tempo que é pra você chamar a gente pra ouvir. Porque, ah, caba é grosso, que só cano de passar tu liga. Aí pega, viu, menino? Bicho é matuto, ele é Pedro, o nome dele é Pedro. Nem ele mexe com banana, é agricultor e tudo. Eu vou ligar dizendo que é do... De uma agência de entregar negócio. Né? Deixa comigo, você faz, o rei sai pra mim. Deixa com o rei, rapaz, o rei é que desenrola aqui, ó. Vai tá chamando aí. Ó. É o Pedro Tchutchu, coisa de fuleira. Manda a sua pegadinha, bota direito aqui. Alô? Alô, Pedro? Quem é? É Cândido. Cândido, tudo bem? Que é Cândido? É que o pessoal me conhece como Cândido. Tudo bem? Tudo bom, mas quem é? Conheço que é Cândido, não. Aqui é da Trans Express. Chegou uma encomenda aqui pro senhor. E a pessoa não botou o endereço certo do senhor, aí faz dois dias que a mercadoria tá aqui e o pessoal não pode entregar. Você, qual mercadoria tem pôr de mercadoria, não? Não, foi uma pessoa que mandou pro senhor. Depois, deixa eu pegar aqui a mercadoria aqui, peraí.
É porque a gente presta serviço para o Correio, é da Transaxpress. E aí, deixa eu ver aqui, peraí. Deixa eu olhar aqui. Cícero de Almeida, de Recife, o senhor conhece algum? Não, esse nunca vi nem falar. Não conhece Cícero de Almeida? Tem mercadoria, eu não tenho mercadoria, não. Ele mandou aqui pro senhor, eu posso abrir aqui, porque tá lacrada a mercadoria do senhor, posso abrir? Poxa, eu não tenho mercadoria pra vir, não, senhor. Pois deixa eu abrir aqui pra ver o que é, porque eu não... Deixa eu pegar aqui, peraí. Vou abrir aqui, viu? Não tô autorizado a abrir não, mas o senhor... A gente não tá achando o endereço do senhor, eu vou abrir pra ver o que é que tem dentro. Me dê aí pra abrir aí. Que pode ser algum documento, alguma coisa, a gente não tá achando pro senhor. Eu vou abrir, viu? O senhor tá autorizando a abrir? Eu não tenho mercadoria não, meu amigo. Deixa eu abrir aqui. Peraí. Olha, tá aqui dizendo... É uma carta. Poxa, e a pecada é justiça? É uma carta, tá aqui pro senhor. Linda carta, meu. Tá aqui, tá se lembrando, eu não vou ler não, é de uma pessoa da família do senhor. Poxa, e a pecada? E ainda tem mais aqui, tem, o que é isso aí, mano? Deixa eu ver aqui, porque ainda tem outro negócio. É um saco, é? É. Aqui, o que é que tem nesse saco? É tá cal, tem cal, meio saco de cal. E meu... Cal? Eu tenho desgraça de cal, velho. A pessoa mandou aqui meio saco de cal, que é isso aí, esse outro saco aí, o carvão. Senhor Pedro? Carvão. E carvão. Oxi. Esse cal pode ser fresco, não? O senhor não conhece não ele, Cícero de Almeida? Oxi, eu nunca vi nem falar nesse Cícero, homem. Pois mandou meio saco de cal para o senhor e meio saco de carvão. Poxa, pergunto se ele é fresco, para que eu quero porra de carvão? E eu digo, eu tenho negócio com carvão nem com cal, mas eu não tô... Eu posso ler aqui o que foi que ele botou? É porque... Poxa, pode ler, que eu não tenho carvão nem tem cal, não. Alô, eu vou ler aqui, o senhor autorizou, eu abri, eu vou ler aqui, tá aqui. Alô, senhor Pedro, como é que o senhor está? Está tudo bem? Faz tempo que eu não ligo para o senhor, por isso estou escrevendo essa carta. Estou mandando duas cartas, uma vai dentro da outra. Se uma não chegar, a outra chega. Como está a família? Ele está perguntando, né? O senhor tem passado bem? Como é que está na agricultura? Como é que tem passado? O senhor não se lembra dele, não? Não. Esse cabelo nunca vi nem falar, pai. É que... Pois ele bota mais aqui. Aqui em casa está tudo bem, graças a Deus. Comprei um táxi. Ele disse que comprou um táxi. Poxa. O senhor conhece alguém que comprou não, um táxi? Não, conheço não, meu amigo. Conheço não. E ele está aí, ele vem dizendo aqui. Eu estou lendo o que o senhor está autorizando. Senhor Pedro, aqui em casa está tudo bem, comprei um táxi. Graças a Deus está dando certo. Só os meninos lá em casa, 7 meninos estão com catapora. Está dizendo. Poxa. O senhor conhece alguém que tem 7 meninos? Não, conheço não. Com catapora. E o último, o Bartô, está com verme, mas já está estudando. Esse Bartô, o senhor conhece? Poxa, pior. Ele disse, compadre Pedro, ele chama até o senhor de compadre Pedro. Poxa, pior ainda, que eu não conheço nem não, rapaz. Ele quer que eu acesse. Ele não é seu compadre, ele chama aqui de compadre Pedro. Poxa, eu não tenho compadre aí, poxa. Pronto, deixa eu botar. O último menino, Bartô, tomou o remédio, botou a lombriga pra fora e não sei o que, disse que é seu afilhado, tava pedindo... Oxe! E ele pede encarecidamente uma ajuda ao senhor de R$300. Pra quê, homem? Eu não sei, não. Ele que pede, que é pra comprar remédio pra verme e pra catapora. Oxe, esse cabelo é fresco, rapaz, diga ele. Eu tenho culpado dessa qualidade não, rapaz. O senhor vai querer mandar esses R$300 pra ele? Mas eu tenho porra de dinheiro pra mandar, mas eu não conheço esse cara não. Pronto, aí ele encerra a carta dizendo, um beijo? Não, um beijo na sua esposa. Ele quer, toma no... Um abraço, é porque a letra dele é ruim. E tudo de bom para o senhor. Tá. Chuchuca. Tu que é burro. Olha, disse que é o filho de rap. Tu parece que é o mesmo cara daquele tempo, filho de corno. Ei, Chuchuca, ele botou aqui. Tu que é o da tua mãe, filho de rap.
Sindicou, só desgraçado. Tu parece que é aquele mesmo sujeito. Eu tô notando que é o mesmo sujeito. É, né? É... Por que tu não faz assim? Tu que é a na tua mãe, filho de é... Sindicou, filho de rap. É cândido. Cândido é fresco, tu e cândido, filho de rap. Aí tu maluco, tem porra dessa dançagem nesse cacete de compadre, filho de rap. Parece que tu soube aquele mesmo sujeito, seu triste. Chuchuca, é porque ele... Tutuca é a da sua mãe, é o dela, seu filho de rap, que é o Tutuca. Tutuca, você toma no seu filho de rap. Ele que... tá... Olha, Tutuca, eu queria dar uma facada, tu não dá desgraça pra tu arrancar o que era Tutuca, filho de fresco. Não é porque... Ele chamou o senhor aqui de Tutuca, ele não é o Pedro, Cício. Cício. Diga a ele que ele é fresco, filho de rap. Eu queria ver, que eu queria dar tua facada, tu não dá desgraça. Pra tu tomar no caneco bem feito? Eu vou rapaz, dizer a ele. Parece que é o mesmo sujeito. Parece que é o mesmo sujeito. Não, é cândido. Eu sei qual é. Apoio, diga seu cândido, que ele tome no viu? Você diga seu cândido, que ele tome no Não, cândido sou eu. Cândido sou eu. É Cícero que passou isso pro senhor Cícero. Manda tomar no cândido, tomar no Cícero, que eu não devo nem a um filho de rapaz desse não, viu? Entendeu? Eu tô notando que você parece que é o mesmo fresco, viu? Não, rapaz, eu sou cândido. Manda tomar no cândido, tomar no Cícero, bota o carvão dentro do dele, bota o carro dentro do seu, entendeu? Entendeu, seu filho de rap? Mas olha, ele ainda falou aqui na carta dizendo, seu Pedro, tenho saudades do tempo que o senhor tocava viola, ele botou aqui. Mas o que tu tá pensando, rapaz? Eu toco miséria de viola, filho de rap. A viola pode botar no caneco da tua mãe. Filho de corno. Entendeu? Rapaz, isso não... é arte de ser Petronina, né? Não sou eu que tô dizendo, não. É o Cícero. Esse Cícero é fresco, viu? Esse Cícero é fresco. O senhor conhece ele, é? Eu não conheço que nem um Cícero, não, rapaz. E como é que o senhor tá dizendo que ele é fresco? Porque eu tô dizendo porque eu sei lá que você tá dizendo que na história de Cândido, rapaz. Cândido é um cacete, rapaz. Não, é porque ele botou na carta, né? Manda ele tomar no... Cícero, tomar no o cândido, viu? E bota o saco de carvão no de cândido e bota o carro no da sua mãe e pronto. Olha, ele passou aqui um abraço pra o senhor, pra seu Batô e seu Cuca, seu Cuca. Quem? Seu Batô. Eu queria saber se é o fresco do Cuca mesmo, viu? É o fresco do Cuca, é? Ele disse, seu Cuca é eu. Seu Cuca é eu, meu seu filho de rap. Seu filho de corno. Ele botou aqui na carta, né? Ele é fresco, viu? Esse cândido, eu queria pegar cândido, eu queria dar uma faca toda a desgraça desse cândido, que ele toma no... Olha, aí ele completa a carta dizendo, é porque ele parece que é muito amigo do senhor. Eu conheço porra de cândido, rapaz. Não é cândido não, rapaz, é Cício. Eu conheço porra de Deus, Cício, rapaz. E ele pergunta como é que tá seu filho Osmilton. É o quê? Eu tô sem eu não, viu? Espera, não é eu não. Não, eu senhor, não. Eu não tenho filho desse não. Tem não. Não, Hamilton, não? O senhor ligou errado. Ah, então me desculpe. Eu pensei que o senhor era... Porque o senhor ligou errado, não é eu não, viu? Que não, então eu pensei que o senhor não tem nenhum filho, Hamilton, não, né? Não tem não. Pronto. Ah, seu Tchutchuca, então me desculpe. Tu que é o filho da... É a rap... da tua mãe, filho de cunho. Não! Porque é a rap... da sua mãe, viu, seu filho de rap... Não, peraí. É, o quê? Peraí o quê? Tenha consideração, porque a gente tá ligando aqui trabalhando hora dessa pra entregar a encomenda pro senhor. E que encomenda que é? Eu tenho porra de carro, nem porra de carvão, filho de rap... Nem seu pedreiro, nem seu cavoeiro, rapaz. Ele botou aqui pro senhor enfeitar a árvore de Natal do senhor. A árvore de Natal que foi a árvore dos da tua mãe, pai. Filho de rap. É, aí eu já não tô mais entendendo é nada. É, porque o senhor tá ligando errado, não. O senhor tá ligando errado, porque eu não tenho filho pro nome de mim. Ah, então eu vou... Aí o senhor ligando errado aí. Olha o senhor ligando errado. Pô, o senhor me desculpe. Sim, pronto. Até o senhor não liga, agora fica com frescura, não. Tá certo. Pô, me desculpe. Agora eu tava trabalhando aqui, para carro, para atender essa rapariga. Ah, então o senhor me desculpe, é porque... O senhor ligou, o senhor tá ligando errado, meu camarada. É porque esse Cícero
coincidiu o nome Pedro com o senhor, aí eu pensei que era o senhor. Eu tô deixando você ligar errado, você tá ligando errado. Agora, para o carro, para atender essa rapariga. Aí eu também, fica complicado. Então, se tá errado, o senhor pronto vai botar pra outro, né? Pra saber quem é esse cara, esse cisco. Ah, então tá certo. Eu tô sendo ligado, você tá ligando errado, mas fica complicando o negócio. Ele botou aqui esse negócio de seu Batô, seu Cuca, amigo do senhor, mandou... Eu tenho amigo, Batô e Cuca, agora ele... Mas eu acho que ele não foi ele que tá fazendo o negócio, que aí tá errado. Como é que ele tá... tá errado. Eu acho que deve ser... Não, meu. Deve ser algum outro amigo dele, né, senhor? E como você tá ligando pra mim, seu Cunha? Tá ligando pra mim errado. Mas porque ele botou o telefone do senhor aqui, porque ele esqueceu de botar o endereço. Poxa, deixa, mas isso não é meu não. Poxa, isso não é meu não, senhor. Agora o cavalo tem aqui uma agonia aqui, para o carro aqui. Essa rapariga vem aqui, se tá errado o telefone, desligue. Agora por que então eu vou ter que tocar fogo nesse carro aqui, que eu não vou ficar com ele aqui não. Bota ele dentro do c... É o quê? O carvão bota dentro do c... Ei, peraí, seu tchutchu, que eu não... Tu tá c... da sua mãe, e pega o carro e tem c... também. Seu tchutchuca? Tu tá c... da sua... da sua mãe, seu filho de corno. Não, não insista mais, não vamos entregar a mercadoria o senhor, não. Eu, meu rapaz, eu não tenho carvão, que eu não sou carvoeiro, e nem tenho carro, que eu sou pneu, não. Sim, ainda tem outro negócio, que é isso aí, pra entregar ele, que é isso aí. Oxe. Tem um LP aqui pro senhor. Tem o quê? Um LP. Pior. Um LP disse que o senhor gosta muito. De quem é esse LP aqui? Deixa eu tirar aqui, porque ele mandou. Deixa eu tirar aqui, peraí. Para entregar. Ney Mato Grosso, um LP. Paulo, que você é fresco, rapaz. É que é um fresco. Quem? Nesse Mato Grosso, ele tá. Não, é um LP de Ney Mato Grosso. E eu tenho por demais, mas eu tenho. Eu quero saber de Ney Mato Grosso, tem Ney Mato Fino, rapaz. O senhor aprecia a música dele, é? Isso, aquilo é música pra fresco. O senhor não gosta dele, não? Eu não gosto de macho, não. Eu gosto de fêmea. Não, mas ele mandou o LP que é pra o senhor relembrar dos tempos. Quais tempos? O tempo que o senhor dançava na boate. Meu amigo, eu não sou dançarino, não. Eu não sou dançarino, não. Eu posso dançar com a sua mãe. Não é porque ele botou aqui na carta pro senhor, aqui tá aqui, a letra dele, senhor Pedro, esse LP de Ney Mato Grosso é pro senhor se a lembrar da época que nós dançava nas boates. Aí é um carrego, viu, senhor? Pensa num moído grande. Olha, tá chamando. Finalmente nós conseguimos. É o Pedro, a pele dele é tchuchuca. Alô? Alô, seu Pedro? Que é? Alô, Pedro, tudo bem? É Celso? Que é? É Celso, tudo bem? Qual Celso? É Celso, mas porque eu comprei a propriedade aqui perto, tudo bem? Eu peguei seu telefone com o seu Batô. Como é? Eu peguei seu telefone com o seu Batô, tudo bem? Tudo bom. Seu Pedro, é o seguinte, é porque eu peguei uma propriedadezinha aqui, são 10 hectares. E o senhor sabe trabalhar com o trator Márcio Ferso? Poxa, eu sei de trator não, pai. Eu não entendo de trator, não entendo nada não. O senhor não opera trator não? Não. Ah, rapaz, é porque a gente tem o trator aqui. Você ligou pra quem? Pra seu Pedro. Eu peguei o telefone do senhor que o senhor matou. Aí o seguinte, aí o senhor não opera não, trator? Poxa, eu nunca peguei miséria de trator, pai. Pois ele me indicou o senhor dizendo que o senhor operava, dirigia o trator, sabia de implemento de 30 discos, sabia botar o arado e tudo. Poxa, ele conversa, né, pai? Quem foi que disse, pai? Quem foi que formou isso? Batô. Quem Batô? Seu Batô. Ele disse, rapaz, Celso, fale com o seu Pedro, porque ele é acostumado a arar a terra, ele sabe tudo dessa parte de disco, dos implementos, do trator. Diz que o senhor também arrancava toco. Eu arrancava o quê, rapaz? Toco.
Oxi, nunca fizeram, né? Rapaz, tu tá ligando errado, rapaz. Não é seu Pedro? É porque, seu Pedro, ele que me indicou. O senhor até me desculpa, é porque ele disse, não, pessoa boa, trabalhadora, para arar a terra, dirigir o trator, mexer com o implemento de 30 discos do arado e arrancar toco, é Pedro. Oxi, tá doido não, rapaz. Não é não, rapaz. Eu não trabalho com trator, não. Eu não conheço de trator, não entendo nada. O senhor não dirige o trator, não? Oxi, que conversa do ganho. Conversa pra nunca dirigir o trator, não, rapaz. E o senhor... Você ligou, foi errado, rapaz. Você tá errado. É, eu também logo ri, porque é o Batô. O senhor não conhece, não, o Batô? Batô? Você disse Batô, não? Seu Batô! Batô, que anda com cuca. Batô ou Batô? Batô! Batô, que anda com seu cuca. Batô, disse Batô, Batô, Batô tá feito fresco. E eu nunca, Batô tá feito fresco, eu nunca trabalhei de negócio de trator, rapaz. É, ele disse, é mais que o senhor arranca a toco. Se for matar, toque se for do c*** dele. É, eu acho que ele tá querendo me enganar, viu, seu Pedro? Oxe, não, nem eu não. Pois mas ele... Batou é doido, César. Pois ele me disse, seu Pedro, que não, pode falar com ele, que Pedro é um cara trabalhador e você tá precisando arar esses 10 hectares e ele sabe manusear o trator. Mas hoje ele tá batendo, é fresco, vai batar, sabe que... Mas negócio, ele tem tratorista, mas não é eu não. É, eu logo vi, ele disse até que o senhor tinha uma irmã que tá com o olho furado, né? Tazaroia. O mesmo, vai? Ele disse que o senhor tinha uma irmã que é meia zanoia. É o senhor... Zanoia, só foi o c*** de Batô. É, logo o senhor não tem não, né? Uma irmã zanoia. Batô tá feito fresco, é. Olha, tá vendo? Bem que ele disse que um irmão seu tinha uma varejeira na perna, é verdade? Varejeira tem no c*** dele. Tá vendo? Eu logo vi que não era o senhor. Não é o senhor não, não? Oxi, mas Batô tá feito fresco, é? Rapaz, foi ele... Parece que já tô com a mesma frescura de novo, é? Pois ele ligou pra mim, Pedro, e disse, rapaz, seu Celso, fale com Pedro... Que ele dirige o trator perfeitamente, ele sabe manusear o trator, ele sabe manusear o arado, ele Oxe. Sabe arar a terra, ele sabe arrancar a toco, ele tem um irmão que é zaroia, ele tem um irmão que tá até com problema de uma varejeira na perna, ele tá pensando... Eu tenho uma bicha, é tazaroia mesmo, diga a ele que eu tenho uma bicha tazaroia mesmo, diga a ele, pra botar no c*** dele. É, eu vou dizer, porque ele, por certo, ele tá me fazendo de besta. Oxe, porque eu a gente... que esse fruto também. Que a gente não tem nem como perder tempo. Poxa, eu não tenho que perder tempo não, meu amigo. Um cara desse fica ludibriando a gente, porque, poxa, falando sério com a pessoa, peraí, aí também é brincadeira, viu? Poxa, pois não, eu não trabalho com trator não, rapaz. O senhor não tem um irmão não, com problema na, assim, de, não sei o que ele disse na perna não, não? Poxa, eu tenho nada de irmão com negócio na perna, conversa dele, rapaz. Você matou que é tão cheio de frescura, rapaz. É, eu também tô achando que ele tá... Isso é uma conta de trator, que é negócio de trator, é vidinho, né, eu não, pai? Ah, é vidinho, né? É vidinho, ele tá enganado, pai, você tá enganado também. Ah, pai, tá vendo aí? É vidinho, aí? Pai, é vidinho, é que esse negócio de trator, eu não vou correr com trator, nem com uma... Negócio de trator, não sei que negócio de trator é isso, não. Ah, pai, tá vendo aí? Rapaz, Batô também não explica as coisas, a gente é... Ah, sim, mas é vidinho. Ah, pai, é... É outra história, entendeu? Ah, não, né, não, é vidinho, que esse negócio tratou, quem vende é vidinho pra lá, né, eu não. Ah, então tem nada a ver não, isso aí não. Oxe. Tem nada a ver. Batô tá feito fresco, é? É, também logo, eu logo vi, porque não tinha nada a ver isso aí. Oxe. Nada a ver, o senhor nunca dirigiu nem trator. Ih, eu nunca sei, quem dirige aquele negócio de trator é vidinho, quem compra e vende, e quem tem trator nem já vai estar vendo, né, eu não, rapaz. Foi, ele disse que essa irmã sua tinha um problema de corrimento, não era? Oxe, você falou o corrimento do c*** dele, o doutor não é de merda, quando ele se bebeda, ele dá c***. Seu Batô? Não é nada. Nem quando ele tá bebo. Quando ele tá bebo, ele queima o caneco, rapaz. Agora, quando ele tá bebo, viu? É mesmo, é, Pedro? Quando ele tá bebo, olha o que eu tô dizendo, quando ele tá bebo. Rapaz, eu não... Por isso que ele... Uma vez ele tava bebendo, ele veio com os negócios mesmo pra cima de mim, eu não sabia. Mas, Celso, mas olha aí, Celso, tá vendo? É quando ele tá bebo, viu? Ele queima o caneco. Rapaz, ele disse que uma vez ele... Por isso, rapaz, agora o senhor matou mesmo, viu, seu Pedro? Uhum. Ele disse que uma vez ele amulegou as partes do senhor.
É o quê? Ele disse que não foi. Mas pegou no meu negócio, veio aqui no p... aqui. Foi, ele disse. Ah, mas ele, quando ele tá bêbado. Aí ele despediu, o senhor pegou no dele também, não foi? No caneco dele. Ele disse que uma vez assim o senhor se descuidou e pegou no cipó dele, não foi? Eu peguei na bunda dele, rapaz, quando ele tava bêbado. No cipó ele pegou em mim. Sim, foi mesmo, ele disse. Sim. Mas ele disse que uma vez ele trabalha... Rapaz, tá vendo aí bem com o senhor? Rapaz, tá vendo aí como são as coisas? Quem trabalha com tratando é o nome, menino. Ah, rapaz. Não, pois tá certo. Pois, seu Pedro, eu vou ligar pra ele então, viu? O senhor, porque ele disse que o senhor tava precisando do trabalho, que não sei o quê, ele começou... Eu digo a ele que eu tenho trabalho demais. Tá ele, sobrando trabalho pra mim. Ele disse, né, ele começou a dizer, assim, todo da bola, sabe, dizendo, não, que não sei o quê, não sei o quê, falando de tudo, não sei o quê. Ah, frescura dele, rapaz, bateu todo jeito de frescura, rapaz. Foi, ele disse, rapaz, ajude ele, tem uma irmã dele que é mesarolha, ele tá precisando desse emprego. Essa zarolha tem um aqui, diga ele. Eu sei. Tá, o senhor tem mesmo, irmão Zaroia? Eu tenho bicho de dizer que irmão Zaroia, não, tá com essa. O senhor não tá dizendo que tem um aí? Você tem o nome dela chama Zaroia. Ah, então tá certo. Pois tá bom, seu Pedro, obrigado. Tá. Tchau. Tá. Rapaz! Essa não valeu, não. Valeu lá por quê? Ele nem pegou lá. Ah, ele não pegou. Liga de novo, isso é uma estratégia, abertada. Não tem graça não. Não tem graça não que é mais, menino. Ele pegou lá. Isso é uma tática não, abertada. Liga de novo aí, vai, você não pega, liga aí. É porque eu tô só dando um tempo. Liga aí. Não, tá com aí. É estratégia não, abertada. Da pegadinha que eu deixo a pessoa sem, depois liga de novo. Aí, vamos ver se ele não pega agora. Aí. Vou pegar apelido de chuchu, qualquer vez no caralho. Ah, cara, desgastou do telefone. Alô? Alô, é seu Pedro? Quê? Sou de novo, é Celso. Você pode ser que acabou de ligar pra mim agora mesmo? Foi, sabe o que foi? Eu esqueci de uma coisa. Rapaz, esse Bató é um cabo fuleira, viu, Pedro? É. Rapaz, eu falei com ele agora. Ele não disse que, disse, rapaz, tenha cuidado com o Pedro, começou dizendo não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê, de você, ó. Mas ele não é fresco, o Batu é fresco, rapaz. Aí dizendo, é porque, rapaz, Pedro, não sei o que lá, não sei o que lá, não sei o que lá, dizendo você, ó. Mas ele é, Batu é fresco, rapaz, não é pra trás dele, rapaz. E ele disse, rapaz, a mãe de Pedro, ninguém queria criar galinha vizinha na casa dela, que ela rouba os ovos da galinha da vizinha. Quem? A mãe do senhor. Poxa, a minha mãe morreu, rapaz, eu tinha um ano nascido. Pois então era uma madrinha do senhor, parece. Ah, ele tá madrinha, eu sei o que é. Ele mas a porta tá feita fresca, é? Ele disse que a madrinha do senhor não tinha quem quisesse que a galinha vizinha a casa dela, que ela rouba os ovos da galinha. Poxa, ele bateu é fresco, rapaz. Isso não é verdade, não, não. Não, isso é mais. Rapaz, tá vendo aí? Rapaz, a pessoa descobre as coisas assim. É. Tá vendo aí? Por isso que uma vez ele quis sentar no meu colo e tudo, uma vez que a gente tava bebendo no bar de céu. Tá vendo? Aí, mas você sabe que bem o cara quando ele tá bêbado, viu? Tá aí, certo? E ele dizendo que rapaz, eu não sei não. Ah, safadeza daí que matou, é muito safado, foi. Rapaz. E ele disse que você está dividindo, roubava os olhos do trator e vendia por fora. Quem? O senhor ia estar dividindo, roubava os olhos. Quem podia roubar é o vizinho, que é ladrão. Ele roubava o óleo do trator e vendia por fora. É, mas vizinho é... Quem roubava era vizinho e bateu é cheio de frescura, rapaz. Ó, oh, tá vendo aí? Rapaz, agora é assim que o cabo descobre, viu? É. É, pois tá certo, Pedro. Tá certo? Pois, obrigado, Tchuco. Tu que é o da sua mãe, seu filho de rapaz. Seu filho de couro. Seu filho de rapaz. Você tá de safadeza, cabo safado, filho de rapaz. Você não vai tomar no c... da sua mãe. Meu foi, amigo, tá vendo? Foi ele que disse, o Batão. É, tomo no c... você e ele também, viu, seu filho de rap... É? Tutuca, é o c... da sua mãe, os penteios da sua mãe, o c... da sua mãe, seu fresco. Cesso, tomo no c... seu cesso, seu filho de rap... filho de corno. Respeite minha mãe. A sua mãe, porque ele toma no c... também, seu filho de rap... sua mãe, porque ele dá o c... Ele disse, Batu disse que era tchutchuca. Tutuca é uma c...
da sua mãe, seu filho de rapaz. Respeita minha mulher, tio. Toma no c. Hein? Toma no c. Respeita a polícia, rapaz. Toma no c. Você e polícia e tudo, que não deu a polícia, não, rapaz. Rapaz, eu tenho um irmão. No c... Eu tenho um irmão que é soldado, viu? Você é soldado até no c da mãe dele, rapaz. Rapaz, pera... E é ele que é soldado no c da mãe dele. Rapaz, o senhor, peraí, só porque o senhor tem negócio de caneco com batom, o senhor é me esculhambar. E você com esse frescura, você e batom aí, rapaz? Você e você e batom? Rapaz... Você toma no c... Não, rapaz, pô, o senhor me desculpa, eu não sabia, ah, não. Foi ele que ligou pra mim e disse, não, pode ligar pra ele e tudo. Ah, o senhor foi toma no c... Certo, toma no c... Batom... Não, rapaz, o senhor... Batom é cheio de frescura... O senhor me desculpe. Pronto. Foi, tá isso. Certo, tá certo. Tchau, Tchuca. Tutu que é o p*** da sua mãe e os pentei dela e o p*** dela e o p*** dela, seu filho. Eu me esqueci, isso é meu senhor de Tchutchuca de novo. Tutu que é o p*** da sua mãe, rapaz. Você não tem vergonha, não, sua mãe levando o nome de rapariga aqui, não? Filho de rap***. É porque ele desfez uma música pro senhor. Essa música, bota no p*** da sua mãe. Peraí, rapaz, ele disse que é Tchutchuca. Tutu que é o p*** da sua mãe e o p*** dela. Porque você não toma no c... também. Pare com isso, seu Tchutchuca! Rapaz, que toma no c... do filho de rapaz! Eu vou atrás do senhor! Vai, atrás de... Oh, meu Deus, vem! Vem! Olha, tá conversado! Tchau, Tchutchuca! Tu toma no c... seu filho de rapaz! Seu filho de corno! Você toma no c... você matou seu corno, seu filho de rapaz!